Antes de ouvir sobre a força que derrubou templos, ouça sobre o coração que Deus separou antes do nascimento. Esta não é apenas a história de um homem forte, mas de alianças quebradas, misericórdia restaurada e de um Deus que permanece fiel mesmo quando o escolhido falha. Prepare o coração. A história de Sansão começa agora. Deus olhou para Israel quando o povo já se acostumara à opressão e ouviu um clamor que não vinha mais em palavras, mas em gemidos. Deus olhou para Israel quando o povo já vivia sob o peso da opressão e ouviu um clamor que não subia mais em palavras, mas em lágrimas silenciosas. Então o anjo do Senhor apareceu à mulher que não podia gerar e lhe anunciou que do seu ventre nasceria um filho separado desde antes de respirar. Ele seria nazireu de Deus, não beberia vinho nem bebida forte, navalha não tocaria sua cabeça e sua vida seria consagrada ao Senhor, pois começaria a livrar Israel da mão dos filisteus. O menino nasceu e o Senhor o abençoou, e o Espírito de Deus passou a mover Sansão como vento inesperado. Mas desde cedo, aquele que fora separado começou a flertar com aquilo do qual deveria se afastar. Ele desceu a Tímina, uniu seu coração a mulheres filisteias, quebrando a aliança da separação, pois o nazireu não devia se misturar com os povos inimigos, mas Sansão preferiu descer onde Deus mandara permanecer. Quando o leão rugiu contra ele, o Espírito do Senhor veio sobre Sansão e com as próprias mãos rasgou o animal. Contudo, dias depois, tocou no corpo morto do leão e dele retirou mel, contaminando-se com aquilo que a lei declarava impuro, quebrando a aliança da pureza que sustentava sua consagração. Comeu do mel e deu a seus pais, sem lhes dizer de onde vinha, pois o coração que esconde a queda já começou a se afastar da luz. Sansão fez festas entre os filisteus, bebeu do que era proibido, riu onde deveria vigiar, e ainda assim Deus o usou para ferir seus inimigos, mostrando que o Senhor é fiel ao seu propósito, mesmo quando o homem não é fiel ao seu voto. Cordas não o prendiam, portas não o detinham, e 1000 homens caíram diante da queixada de um jumento. Mas após a vitória, Sansão teve sede e clamou, e Deus lhe deu água da rocha, lembrando-lhe que aquele que exige santidade também oferece misericórdia. No vale de Soreque, Sansão amou Dalila, e ali seu coração se tornou dividido. Dia após dia, ela insistiu em conhecer o segredo da sua força, e Sansão brincou com a graça, mentiu, testou os limites, até que, cansado de resistir, entregou o que jamais deveria ser revelado. Ao permitir que cortassem seus cabelos, Sansão quebrou a última e mais visível aliança, o sinal externo da consagração que carregava desde o ventre. E quando despertou, pensou que sairia como antes, mas não sabia que o Senhor havia se retirado dele. Foi então preso, teve os olhos vazados e foi levado cativo. E o homem que fora separado para ver a libertação passou a viver em completa escuridão. Girava um moinho, sem força, sem visão, sem honra, mas não sem esperança, pois os cabelos começaram a crescer novamente e com eles nasceu um coração quebrantado. Na casa do cárcere, Sansão aprendeu o que não aprendera na força, que obediência vale mais que poder e dependência mais que vitória. E quando chegou o dia em que os filisteus se reuniram para zombar do Deus de Israel, levaram Sansão ao templo para que servisse de espetáculo. Cego, tateou as colunas e clamou ao Senhor uma última vez, não por fama, mas por lembrança, não por vingança, mas por redenção. Então Deus lhe devolveu a força, não porque Sansão merecia, mas porque o Senhor permanece fiel à aliança que fez. E ao empurrar os pilares, Sansão cumpriu seu chamado, e na sua morte feriu mais inimigos do que em toda a sua vida, provando que mesmo aquele que quebra alianças pode ser alcançado pela misericórdia quando se rende por inteiro. E assim termina a história de Sansão, o homem que recebeu força para obedecer, mas escolheu confiar em si mesmo, e ainda assim encontrou graça no fim, porque Deus não desiste dos seus propósitos, nem abandona os que, mesmo quebrados, voltam a clamar pelo seu nome.